Olá, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal Estação Brasil. No vídeo de hoje vou trazer informações aí da TVRO, né? Trazer aí algumas informações. Na realidade é uma atualização, né? De tudo o que vem acontecendo até aqui, tá bom? Hoje é domingão, né? 14 aí do mês de abril de 2024. Você vai conferir todos os detalhes, todas as informações atualizadas aqui a respeito do Star One D2. Vamos trazer também algumas informações aí a respeito da TVRO do B1, né, do satélite aí da Sky, tá bom? Então, quer conferir todos os detalhes, fica no vídeo até o final e pedir para você que ainda não é inscrito, se inscrever, acionar o sininho de notificações para que assim que a gente lançar os nossos vídeos aqui no canal, você seja notificado e possa estar vindo conferir. Senta o dedo no like, né, para o YouTube divulgar aí para o maior número de pessoas possível e, obviamente, deixa aí nos comentários a sua opinião, o que que você vai achar, né? O que que você acha dos assuntos trazidos aqui no vídeo de hoje. Vamos começar o nosso vídeo já falando aqui da subida, né? Dos sinais aí da Rede Globo Regional, né? Foram cerca de seis sinais que subiram aí no último dia 1º de abril de 2024. Né, previsão para a liberação desses sinais aí já mudou duas vezes, né, porque estava prevista aí para o dia 4 ou dia 5 de abril. Esse sinal não foi liberado, né, dessas afiliadas. Depois veio uma nova previsão que era para o dia 11 de abril, também não liberou. E a última previsão que a gente tem, que a gente vem acompanhando aí, é agora para o dia 15 de abril. Porém, pode que a qualquer momento abra o sinal dessas afiliadas, né? Foram cerca de seis afiliadas que subiram aí no Star One D2. A gente está acompanhando o caso e assim que o sinal liberar, a gente traz mais um vídeo para você mostrando, né, aqui na tela do canal Estação Brasil ela funcionando. Eu sou aqui do Piauí, estou acompanhando aí a entrada da TV Clube de Teresina, né? Que também vai entrar a TV Alvorada, né? Que cobre aí cerca de 43, né, municípios aí da região sul do estado do Piauí, né? E as duas juntas formam aí a Rede Clube de televisão aqui do estado do Piauí. O canal Estação Brasil segue acompanhando e assim que a gente tiver algumas informações concretas, né, o canal funcionando, a gente traz aqui para vocês. Seguindo agora com o vídeo, vamos falar aqui da TVRO da Sky, né, que a partir agora do dia 17 de abril, vocês, né, que são usuários aí da TVRO da Sky, vão poder estarem aí fazendo recargas personalizadas, né? E os planos, né, para você estar fazendo recarga são aí a respeito do HBO Max, do Premiere e também do nosso futebol, né? O HBO Max, ele vai custar aí R$ 39,90 para você ter acesso aos canais aí HBO Max. Para você ter acesso aos canais Premiere, né, você vai desembolsar aí R$ 59,90. Além também dos telecines, né, que terão aí o valor de R$ 29,90. E o nosso futebol, né, que canais também voltado aí para o futebol regional aqui do Nordeste, né, e além de trazer também futebol internacional, vai custar aí um valor de R$ 29,90. Dando continuidade ao nosso vídeo, vamos falar agora do Star One D2 de banda KU, né? Tem novidade chegando aí, segundo o portal BSD, a ZIC TV, afiliada aí da Record em Rondônia, será aí mais uma emissora a fazer parte aí do sistema SAT HD regional de banda KU. Se tudo ocorrer dentro do esperado, o canal será subido para teste no dia 15 de abril e será liberado posteriormente no dia 18 de abril aí, abrindo, né, as programações aí do estado de Rondônia. Então, mais uma aí emissora, né, do grupo Record fazendo aí parte do SAT HD regional. Seguindo com o nosso vídeo, vamos falar da TVRO da Sky mais uma vez. Tem cinco novidades aí chegando na TVRO da Sky, lá no satélite B1 da Sky, né? Segundo aí o site portal BSD,
mais cinco regionais da Record farão parte aí da nova parabólica. Esses cinco canais são o seguinte: RIC TV Curitiba, DND TV Florianópolis, TV Cidade Fortaleza, Record Goiás e Record Belém, né? Então, esses cinco sinais, né, essas cinco regionais, irão fazer parte aí do satélite da Sky, o B1, né, segundo aí o portal BSD. Outra novidade é que os novos modelos de receptores Centro Media Box B7 e o Media Box SE serão compatíveis com o satélite B1. Os aparelhos receberão atualizações de softwares para abrir os canais. Então tá aí, né, mais uma notícia aí voltada, né, para o satélite da Sky, a TVRO da Sky, chamada aí de Nova Parabólica. Esse foi o vídeo de hoje, essas foram as notícias atualizadas aí para você, nosso inscrito aqui do canal Estação Brasil. Queria agradecer a todos vocês que estão inscritos no canal, meu muito obrigado, Deus abençoe a cada um que é inscrito no nosso canal. Se você ainda não é inscrito, já queria pedir humildemente para você se inscrever, acionar o sininho de notificações, né, para que assim que a gente disponibilizar os nossos vídeos no canal, você seja notificado e possa estar vindo conferir. Senta o dedo no like para o YouTube divulgar aí para o maior número de pessoas possível. E, obviamente, deixa aí nos comentários o que você achou dos tópicos trazidos aqui no vídeo de hoje. Fui e até a próxima.